embora, aí eu aqui outra vez. Agora estamos de volta com a minha Juiz de Fora, né, Gabi? Com a minha Zona da Mata, né, Gabi? E é lá, é de lá que vem a nossa próxima matéria. O alerta é para os roubos a pedestres que aumentaram na cidade. Por dia, pelo menos 4 moradores são vítimas da ação de bandidos que tem como alvo principal os celulares na tela. Vamos ver. É só olhar para os lados que é fácil notar alguém distraído no celular. Uma ligação aqui, uma troca de mensagens ali. Ah, e é claro, as inseparáveis redes sociais. Acaba distanciando do mundo. Vítima de assalto? Já, alta, muitas vezes. Tava de boa na praça, o cara chegou e pediu o celular emprestado. Pra ligar, eu falei, não, velho, não vou te emprestar, ele pegou uma faca assim, me assaltou. Na hora de folga, né, a gente dá uma olhadinha. Quando eu estiver passando em algum lugar assim, suspeito, eu escondo o celular, não mexo no celular, não. Se no campo virtual tudo acontece às mil maravilhas, no mundo real é preciso muito cuidado. É que mesmo sem perceber, você pode chamar a atenção de um bandido. Foi o que aconteceu com a Marina. Ela voltava para casa quando foi surpreendida por um assaltante. Chegando em casa, eu fui abordada por trás por um cara. E eu virei, no que eu virei, eu vi uma arma, ele estava me ameaçando e eu entreguei o celular. E só isso que eu consegui fazer. Não tinha ninguém perto, se eu reagisse também, ele estava com uma arma. E acho que quando a pessoa está com uma arma, pode ter quantas pessoas for e que não vale a pena fazer nada. O número de roubos nas ruas de Juiz de Fora aumentou. No ano passado foram 858 ocorrências. Este ano, até o mês de outubro, já são mais de 930 assaltos. A média é de mais de 4 roubos por dia. Os números são da Polícia Militar. O mês de setembro teve o maior número de pessoas roubadas. Foram 128. O celular é um dos principais itens levados pelos criminosos. O Major Marcelos informou que a PM trabalha para tentar diminuir os índices de criminalidade. Nós fazemos esse acompanhamento diário, acompanhando os locais de incidência para promover um policiamento mais efetivo nas áreas onde estão acontecendo os aumentos. Nós percebemos que a maioria dos casos dos roubos se dão através com celulares. Para evitar a ação dos bandidos, a Polícia Militar orienta ainda sobre algumas medidas de autoproteção. Colocar seu celular no bolso da frente, colocar as bolsas mais coladas ao corpo, deslocar em locais que não estejam tão ermos, tão no escuro, isso facilita muito a sua autoproteção. A Maria diz que não dá mole, mas nós flagramos ela mexendo no celular no meio da rua. Eu fico assim, mas eu acho, né, que eu tô ligada, que ninguém vai mexer. A senhora não tem medo? Lógico que eu tenho medo, muito. Mas estou certo, convicto, que os dois candidatos em Juiz de Fora, certamente agora no segundo turno, terão aquele grande discurso para poder convencer você, que é eleitor em Juiz de Fora, certo, que ele sim é o salvador da pátria. Ele sim ou ela sim, né, que lá tem a professora e tem um outro candidato que é o do prefeito. É, eles têm, obviamente, vários meios e métodos para poder evitar ou diminuir sensivelmente a violência na cidade. Até porque nós temos um mimimi que é fundamental. E nós podemos também, obviamente. Discurso do candidato a prefeito em Juiz de Fora. Júnia? Presta atenção, hein, Júnia? Discurso da candidata a prefeita em Juiz de Fora. Me processa. Que o pessoal estava dizendo, rapaz, você pode falar isso, rapaz? Ou você não pode falar isso? Porque na época da campanha, pelo menos me processando, vocês vão fazer alguma coisa. Pelo menos me processando, vocês vão colocar me sentado na frente de um juiz. Por mais que eu possa ter que pagar a multa por alguma coisa assim, eu prefiro pagar a multa e olhar nos seus olhos e falar assim, e pago. Deixa só eu. E pago a multa do que saber que eu deixei passar uma chance dessa. Tá aí, Juiz de Fora. Vocês vão voltar domingo, hein? Olha lá o que vocês vão colocar ou deixar na prefeitura aí. Esse lá nós estamos de volta.